Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac e dou boas-vindas. E hoje nós temos um Ho'oponopono diferente. Eu vou conversar com uma pessoa aqui que eu trouxe para os nossos estúdios e espero que você aprecie essa conversa. É claro, na verdade eu vou pedir duas gentilezas para você. Que você traga para essa conversa, para esse momento, a sua criança interior. Segundo, que você traga seus filhos para cá. Isso mesmo, você tem filhos? Ah, eu tenho, Dr. Paulo. Por que a gente não começa a aprender Ho'oponopono em família? Isso mesmo, esse vídeo foi feito para isso. É um projeto que eu tinha há muito tempo. E, claro, hoje eu comecei a tomar um pouco de decisão em relação a colocar em prática esse projeto. É divertido, é gostoso, é fácil de aprender. Você compartilha a sabedoria com seus filhos e eu cresço, você cresce, todo mundo cresce e melhora e a gente acaba sendo seres humanos melhores. Então, traz teu filho para cá, para a telinha, para o celular, vamos aprender um pouquinho de Ho'oponopono. E eu vou, claro, apresentar para o seu filho um personagem interessante, que é uma jornada, né? É uma história, a jornada do nosso querido amigo aqui, o Cauí. Então, Cauí, onde você tá, Cauí? Oi, tio Paulinho. Oi, Cauí, tudo bem? Tudo bem. Fala alô pro pessoal aí. Ô, pessoal, alô. Olha só, o Cauí aqui com a gente. Muito bem, Cauí. Vamos falar com a criançada e contar aquela história que você me falou esses dias? Vamos sim, eu vou contar essa história. Então vamos lá, vamos contar a história do Cauí, que vai ser algo muito gostoso de a gente compartilhar. Vamos lá! Olá, Cauí, tudo bem? Tudo bem. O que foi, Cauí? Você tá meio cabisbaixo? Aconteceu alguma coisa com você? Então, tio Paulinho, aconteceu. E o que aconteceu com você? Alguma coisa em casa? Não. Alguma coisa na escola? Foi na escola. E o que aconteceu na escola? Bem, eu vou te contar, tio Paulinho. Eu tô muito triste. Por que você tá triste? Ah, porque eu acordei cedinho e eu fui pra escola. Que legal. Você gosta de ir na escola? Ah, eu gosto, né, tio Paulinho? Lá a gente aprende, brinca, come. Gostoso. E o que você faz mais lá? Então, eu tava tão feliz. Por que você tava feliz, Cauí? Ah, porque eu ia, depois da escola, comer hambúrguer com a minha mãe. É mesmo? Que bacana! E me fala, mas o que aconteceu? Então, tava feliz, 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 pulando, pulando, pulando. Ah, já entendi. Não parava de pular. Pulando, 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 alegria, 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 alegria. Ah, e o que aconteceu? Bem, eu saí correndo. E aí, eu esbarrei. Me esbarrou? Em quem? No Gustavo. Ah, e aí? E aí ele tava com o celular na mão. O celular foi... Subiu. E caiu no chão. Caiu no chão o celular do Gustavo? É, tio Paulinho. E quebrou. Ai, meu Deus. E aí? O que você fez? Eu saí correndo. Correndo, correndo, correndo. Fui pra classe. Foi pra classe? Você não falou nada? Não. Fiquei com medo. Mas medo do quê? Mas por que você ficou com medo, Cauí? Fiquei com medo e ele começou a chorar. Ah, você não falou pra professora? Não. Falou pra tua mãe? Não. Por que você não falou pra tua mãe? Ah, porque eu acho que ela vai ficar brava comigo. Mas por que que vai ficar brava com você? Foi por querer? Você queria quebrar o celular dele? Queria ou não queria? Não. Eu não queria quebrar o celular de ninguém. Então, se você não queria, então foi sem querer. Se foi sem querer, a mãe não vai ficar brava com você. É mesmo.
mesmo. Eu não tinha pensado nisso, tio Paulinho. Mas é claro. Mamãe tá lá pra te ajudar. Mamãe tá lá pra te ensinar. Então, você tem que falar com ela. É mesmo? Eu vou falar com a minha mãe. Fala! Explica direitinho o que aconteceu lá. Você tava feliz, não tava? Tava. E aí, de repente, você esbarrou no Gustavo. O celular caiu no chão, quebrou. Você tem que pedir desculpa pro Gustavo, não tem? É, eu tô muito chateado. Então, pede desculpa pra ele. Você tá triste? Eu tô. Não foi porque ele... Então, vai lá, fala com ele. Fala com a mamãe. Explica pra ela. Ah, eu vou fazer isso, tipo, eu vou explicar pra minha mãe. Então vai lá, conversa com ela, depois você volta aqui e me fala. Mas não precisa ter medo. Por quê? Porque é a mamãe. Mamãe, a gente vai confiar. A mamãe, ela não vai dar bronca, ela vai explicar pra você. Tá bom? Tá bom, eu vou lá então. Então vai lá, corre lá. Ah! Corre não, vai devagar. Devagar. Tá bom. Vamos lá. Muito bem. Cauí. Aprontou. Mas vamos ver o que acontece. Que foi? Que foi, Cauí? Que aconteceu? Eu tô feliz de novo. Tá feliz? Mas o que aconteceu? Falou com a tua mãe? Falei. E a mamãe? Que ela falou? A mamãe, ela não ficou brava, não. Não? Não, igual você falou. Não falei? E o que, que você falou pra ela? Que eu tava correndo na escola. E ela perguntou por quê? Perguntou. O que, que você falou? Correndo de alegria. Correndo de alegria. Que legal. Mas peraí, você contou que bateu no Gustavo sem querer, esbarrou nele? Contei. Empurrei sem querer, o celular caiu, quebrou. E eu saí correndo chorando de medo. E o que, que a mamãe falou? Que ela vai conversar com a mãe do Gustavo. Que ela vai dar outro celular. E ela não ficou muito brava, não. Falou pra mim, não corre no recreio. Muito bem. Não precisa ficar correndo no recreio, né? É, agora aprendi. Então... quando estiver no recreio, vou ficar parado, vou ficar fazendo assim, uai, que alegria! Tá bom, eu já entendi, tudo bem. Então, você vai falar com o Gustavo ou já falou? Já falei. Minha mãe me levou lá. E o que que falou lá? Eu falei, Gustavo, me desculpa, foi sem querer. Qual que é a palavra que você falou? Me desculpa. E quando você falou me desculpa, o que que aconteceu? Ah, eu fiquei assim, mais leve. Fiquei assim, sem medo. É como se a gente fosse amigo de novo. Ah, que bom. Então quando a gente fala, me desculpa, porque você fez uma coisa que foi sem querer, melhorou? Melhorou. Mamãe falou, tio Paulinho. Ô, tio Paulinho. Oi, tô aqui. Ô, tio Paulinho. Tá bom, tô aqui, fala. Minha mãe. A minha mãe. Eu sei que é a sua mãe. Minha mãe falou. Ela falou. Eu sei, agora fala o que ela falou. Ela falou que a gente precisa pedir desculpa quando faz alguma coisa errada. Aí, muito bem. Muito bem. E que foi sem querer. Muito bem. E... então você já sabe agora, né? Que quando fizer alguma coisa errada, pode falar com a mamãe. Agora sei. Certo. E agora você também sabe que é bom a gente pedir desculpa. Agora eu sei. Muito bem. E que depois que a gente pede desculpa, a gente fica leve. A tristeza vai embora. Agora eu sei. Muito bem. Isso é muito bom. Aprendeu a lição? Aprendi. Que bom! Vamos lá, então a gente tá aprendendo junto, não tá? Vamos sim, tio Paulinho. Eu gostei. Gostei de pedir desculpa. Foi muito bom. Eu fiquei levinho. Muito bem. Tá triste ainda? Não. Ótimo. Então,
Lembra bem. Sem correr. Pede desculpa. Aprendi. Confia na mamãe. É verdade. E aí? Vai comer o seu hambúrguer lá, vai. Eu vou comer mesmo. Batata frita e hambúrguer. Então tá. Vai lá, Cauí. Depois a gente se fala outra hora, combinado? Combinado. Vou embora. Tchau, gente. Tchau, galera. Ó, não vai esquecer, hein? Fala com a mamãe. Quando acontecer alguma coisa, mamãe, vem cá, preciso falar um negócio com você. Conta tudo, fala, pede desculpa pros amiguinhos. E assim, você fica muito, mas muito, muito bem. Falou, pessoal. Falou, galera. Até mais. Até mais, Cauí. Tchau, tchau, Tivolinho. Muito bem. Essa é a história do Cauí. Como é importante a gente aprender, né, a pedir desculpas. Para nós do Ho'oponopono, eu sinto muito. A maioria das crianças, elas escondem. Por quê? Tem medo, como eu, você ou qualquer outra pessoa. Medo das consequências. Mas família, família foi feito para explicar. Explicar aquilo que nós fizemos de errado, para melhorar, para fazer a gente entender. A gente não nasce sabendo tudo. A gente tem que aprender. E assim como o Cauí, ele foi lá, aprendeu a lição. Não vai sair mais correndo, né? Que nem doido lá no recreio. Agora ele já aprendeu que tem que olhar para todos os lados, vai com calma, cuidado com seus amiguinhos. E aprendeu também que quando ele faz alguma coisa errada, é importante a gente pedir desculpa. Então, a dica de hoje é bem simples. Vamos começar a aprender desculpa, a nos desculpar, falar desculpa para as pessoas, entender que, claro, precisamos aprender melhor e não fazer algumas coisas que nós erramos, e que tem aí mamãe e papai para a gente confiar. São duas pessoas da nossa família. Se a gente não vai confiar neles, em quem nós vamos confiar? Não é verdade? Então, se prepara, porque tem muito mais aventuras aí do Cauí. E tem uma outra menininha aqui que logo, logo está com a gente. Então, um abraço para você. E como dissemos em Ho'oponopono, aloha. Eu encontro você no próximo vídeo. Até lá.